Eu tô cansado de ficar em casa o dia todo sem fazer nada. E por que que não vai trabalhar? Como é que eu vou trabalhar cansado do jeito que eu tô? Namore uma cega e trai ela com uma muda. Assim sua namorada não vai ver e sua amante não vai contar, hein? E aí, doutor, o que foi que deu nos meus exames? Olha, infelizmente eu não tenho uma boa notícia para o senhor. Vixe, é mesmo, eu já tô com o coração na mão. Bem, cidadão, de acordo com seus exames que eu tenho aqui em minhas mãos, lamentavelmente, o senhor só tem um mês de vida. Um mês de vida, doutor? Não digo uma desgraça dessa, doutor. Lamentável. Infelizmente é isso que eu tenho a lhe dizer. O senhor só tem um mês de vida. E agora, doutor, como é que eu vou fazer pra pagar o senhor? Se eu só vou receber dinheiro daqui a 2 meses. Peraí, deixa eu olhar aqui no rodapé do exame. Olha, não tinha visto esse detalhe. Parabéns, o senhor tem muita sorte. O senhor tem 3 meses de vida. Eu não teve nada com teu marido, mulher. O que eu tinha com ele era só amizade, mulher. Você tava lá dentro do mato, mas ele... Vou quebrar, vai, eita porra! Eita, vai, vai! Eita porra! Bota pra torar! Pai, tem um negócio pra falar. Eu acabei de ter ali minha primeira reação sexual. Aê, meu filho, parabéns, hein? Obrigado. E quando é que vai ser a próxima? Logo, logo, é só me ocupar de doer. Qual bebida você não gosta? Veneno, porque mata. De que você tem mais medo? Eu tenho medo de tudo, mas o que eu tenho mais medo é do cara me chamar pra trabalhar. E aí, Bob Guerreiro, como é que tá aí em Teresina? Como é que tá o Covid aí, meu patrão? Patrão, aí tu tem que ligar pra Secretaria de Saúde. Aqui é uma oficina mecânica. João, 100 anos, qual que é o segredo pra chegar aos 100 anos? É só não morrer. Ei, macho, fui parado numa blitz ali agora, o policial olhou pra mim e disse: desça do carro e venha fazer o teste do bafômetro. Aí olhei nos olhos dele e disse: ei, meu amigo, você sabe de quem eu sou filho? Eita, ele disse o quê? O policial olhou pra mim e disse: é o diabo, sei. Isso aqui é o teste do bafão, não é o teste do DNA. Achei que eu casando eu ia mudar de vida. A única coisa que mudou é que eu deixei de apanhar da mãe e agora tô apanhando da mulher. Ó o pau quebrado, tá aí! Bota pra parar! A parte difícil de ser homem é que nós não tem maquiagem. Se o cara nascer feio, ele é feio e acabou-se. Mas rapaz, tu já vai beber cerveja de novo. E o que é que tem? Rapaz, tu, olha, tu sabe que cerveja é do diabo, né? Do diabo mesmo, essa daqui é minha. Se tu diabo quiser, compra a dele. E como é que tá a sua energia? Mas parece que veio mais caro isso. Não, macho, não é essa não. É sua energia espiritual, sua energia. Então essa daí já cortaram já faz tempo. Paga meu dinheiro, véia, que dá desgraça. Cadê meu dinheiro? Fica se amostrando aí, botando foto de Heineken, de não sei o quê, devendo os outros. O cabra pra ser bom de rabo, ele tem que pagar as contas que ele deve, viu?
paga meu dinheiro, senão eu vou voar em tu no meio da rua, te deixar nuzinho no meio da rua, pro povo ver o velhaco safado, vagabundo que tu é. Ó o povo que tá, barreta, barreta, barreta. Eu sei que tu vai beber hoje, cachaceiro. Mas eu vou te dizer uma coisa. Passa lá em casa e me leva contigo. Um compadre dizendo pro outro: mas compadre, a semana passada eu conheci uma menina bacana. Me apaixonei por ela logo de cara. O outro disse: foi mesmo, padre? Ele disse: foi, homem. E eu tatuei logo o nome dela nas minhas costas. O outro disse: como é o nome dela? Ele disse: Mila. Disse que bacana, bom. Ele disse, mas o problema é que ela já me largou. E o nome tá tatuado nas costas e não sai mais. O outro disse, não, isso não é problema. Só ir você no tatuador e completar. Ele disse, mas eu escrevo o quê? Aí o outro disse, me lasquei. Rapaz, muita chuva aqui em Itapetim, viu? Queria agradecer ao nosso prefeito aí, Adel Moura. O cabo desse é muito corno mesmo, acaba chovendo, agradecer a um prefeito. Vai tomar no cu, rapaz. Major, quer comprar meu botijão de gás? Oxe, Dezane, e você vai ficar sem bujão? É porque bujão tá tão caro que agora eu quero ver seu cozinho na madeira. Vai tomar no cu, seu corno. Pensei que você tava falando sério, não era com molecas não, seu viado. Sabia que se você pegar 7 bilhões de pessoas do mundo e botar de mão dada enfileirada em volta da Terra, várias vão morrer afogadas? Quando eu empurrei o portão do cemitério, ele já cantou. Parece filme de terror. Sei. Aquilo, o cabelo do fiofão empurrou a cueca pra trás. Ai, ai, ai. E eu fui lá, peguei um enxadão. Quando eu fui pro lado fazer a cova, escutei um barulho lá no fundo. Plec, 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 plec. Falei, gente do céu, o que, que é isso? Plec, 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 plec. Fez, se for alma penada, fala o que quer que você tá precisando. Plec, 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 plec. Eu falei, eu não vou conseguir trabalhar com os barulhos, não. É. Falei, vou ter que ir lá ver. Compadre, fui pé por pé, cheguei lá. Um cara agachado perto numa catacumba. Oh, que beleza. Um martelo e um formão batendo lá. Plec, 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 plec. Cheguei, falei, bom dia, moço. Ô, oh, bom dia. Falei, você me mata de susto, rapaz. Eu vou, desculpa, não queria assustar ninguém, não. Falei, o que você tá fazendo aqui no cemitério, uma hora dessa? Consertando meu nome, escreveu errado aqui, ó. Mas depois de 6 meses sem dar umazinha, o leão olhou pro Jack e disse, ei, vamos fazer um trato aqui? Vamos fazer um troca-troca? O Jack disse, vamos na hora, comigo não tem esse negócio, não. Aí o leão começou a passar aquela pomada, né? Aí o Jack disse, pra que isso aí? Isso aqui é vaselina, que é pra não doer no seu fiofó. Aí o Jack disse, tá certo. Aí deixou lá, o leão foi lá com a vaselina. Quando terminou, o Jack começou a ajeitar a folha da madeira, aquela mangueira dele, e ajeitando e passando uma pomada. Aí o leão olhou e disse, pra que é isso aí? O Jack olhou e disse, isso aqui é Vic Vaporub, pra não doer na sua garganta. Eita, mas olha ali, ô mulher feia do diabo. Não, mas aquela mulher ali é minha mulher. Não, mas eu tô dizendo aquela ali do lado, ó. A do lado lá é minha filha. Não, macho, eu tô dizendo aquela outra ali do lado, ó. Aquela ali é minha irmã. Não, macho, eu tô dizendo aquela, tá vendo? Aquela do lado, que tá do lado ali, ó. Ah, macho, aquela ali é minha mãe. Ô, família feia da peste. Morreu um primo meu que era baitola. Aí tá o velório lá, aquele chororô, teve o enterro tudo direitinho. Depois de 3 dias eu fui no cemitério colocar flores no túmulo dele. Quando eu chego de longe, avistei outro baitola cagando em cima do túmulo dele. Aí eu gritei de longe, ei rapaz, o que é isso aí? Aí ele disse, me deixa. Cada um chora por onde tem mais saudade. No tempo do meu avô, a mulher pra casar, ela não podia ter beijado outro homem. Já no tempo do meu pai, a mulher pra casar ela tinha que ser virgem. Hoje em dia, se for mulher já tá bom. Tava na balada com meu parceiro Dudu. E quem abre esse olho eu vou comer a porta do cu.
Fala galerinha do YouTube, beleza? Eu sou Adailto Tibúcio. Tô passando aqui pra agradecer a todos que comentam nos meus vídeos, compartilham, curtam. O meu muito obrigado, galera. Vocês me ajudam demais. Vamos comentar, vamos curtir. Pra mim tá trazendo mais piadinhas animadas pra vocês. E aproveitando a oportunidade, eu queria pedir a vocês pra seguir o meu amigo Da Costa. Ele também faz umas animações muito massa, tá começando agora. E eu queria que vocês fossem lá no perfil dele e dessem essa força pra ele, tá? Muito obrigada, tamo junto e é isso aí, valeu!